Terça-feira, meus amores, estou aqui falando com vocês pelo espelho, que eu tava tentando falar com a câmera virada para mim, mas como eu tinha que falar muito, começou a doer o braço, agora eu tô até segurando ele aqui, porque sinceramente, meus amores, não tem quem aguente ficar segurando esse telefone assim por muito tempo, falando muito, é por isso que eu falo quase nada nos meus vlogs, porque realmente começa a doer, é uma coisa tremenda. E, gente, hoje é terça-feira. Eu tô assim, maquiada, agora eu já coloquei os meus trajes caseiros, mas antes eu tava aqui com uma blusinha legalzinha, porque eu tava gravando aqui pro canal, mas eu não acho que não vai ficar bom não, porque eu decidi, como sempre, os meus horários maravilhosos de gravar. Quando já está quase anoitecendo e ficou aquela luz péssima, eu acendi essa de casa, mas é uma coisa tremenda, porque ela dá sombra e não fica muito legal não, mas é isso, né? Vamos ver o que vai sair, mas com certeza não vai ficar bom não. E o que dizer, gente? Terça-feira, super de boa, dia tranquilíssimo. Dia super, super tranquilo. Eu realmente não fiz quase nada, somente coisas aqui em casa mesmo. E foi um dia lindo de sol, mas sinceramente hoje não rolou de fazer nada. Até porque meu marido está há alguns dias já com uma dor tremenda de coluna. É um problema que ele sofre, já tem tempo, mas dessa vez pegou de maneira forte. Aqui na Itália se chama nervo sciático, eu não sei como é que se fala em português, mas é uma dor que parte do glúteo, e ela vai pegando até embaixo na canela e o pé. Gente, ele está realmente a pedaço, tomando remédio e injeção também, e a dor não passa. E sexta-feira ele vai ter que fazer um exame para ver se é hérnia, porque tá parecendo que é hérnia, gente, porque a dor não passa, ele tá detonado, gente, tomando cortisona, que já tá todo inchado, tá realmente acabado. Mesmo assim, ele tá indo trabalhar, porque se ele fica parado, é pior. Quando ele fica muito tempo na cama, ele levanta ainda mais dolorido, então ele procura se movimentar, então ele tá indo mesmo assim trabalhar, mas ele tá realmente sofrendo. Então, sexta-feira vai lá ver se é hérnia. E é isso, meus amores, eu acho que não vai rolar nem as nossas férias para Grécia, porque a gente tava com, estamos, né, com os dias, já com os dias marcados, né, para poder a gente ir de férias, as nossas últimas férias desse ano, mas eu acho que não vai rolar não, porque até agora ele tá desse jeito, não passa, e quem sofre desse tipo de problema já sabe que dura mínimo, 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 3 semanas, 4 meses, demora, gente, para poder passar. Então, não sei, eu acho que dessa vez as nossas férias melaram, mas tudo bem, né? Porque a gente já viajou até demais pro meu gosto, não é importante, importante que a dor passe e que ele fique de boa, porque realmente, gente, ele está a pedaços, está acabado
E é difícil ficar com a pessoa em casa que a gente vê que não tá bem, né? E não poder fazer nada, porque realmente esse tipo de problema é só mesmo ter paciência para poder passar. Praticamente até o que me leva para a rua, que puxa, aí para milhões de vezes para poder fazer xixi, cocô, cheirar, aí puxa, pá. Ai, ai. Baixo, terminei de fazer todos os meus exercícios e tô aqui de boa, relaxada, porque não vou precisar cozinhar, gente. Que maravilha! O marido vai lá jantar com. Tem um amigo dele que veio de outra cidade, veio aqui, né? E juntaram aí o grupo de uma vida deles. Então foram comer uma pizza. O marido todo adorado foi comer a pizza. Não sei como é que ele vai conseguir ficar lá, não sei. E é isso, gente. Então, não vou precisar cozinhar, vou comer esquentado de ontem, um frango com arroz. E é isso, tem uma bagunça aqui, ó. Eu não limpei nada, saí mesmo assim na louca. E hoje a cozinha, depois do almoço, eu não limpei, tá ali a bagunça. Mas aí, junta com essa aqui do jantar, limpo tudo de boa assim. Por isso que eu queria. Não ia mais aguentar, como era na outra casa, cozinha e sala junto. Queria mesmo uma cozinha separada, porque eu saí hoje, né? E acontece também outras vezes, não vou omitir. Fecho a porta da cozinha e a bagunça fica aqui, gente. Em vez, quando era tudo aberto, eu saía, né? Porque tinha vezes que acontecia que a gente não tava aí, né, com tempo ou de boa para poder limpar depois do almoço. Vou dizer a verdade a vocês que acontecia e ficava aquela coisa feia, né? Quem entrava na sala via aquela cozinha cheia de prato. Por isso que eu não queria de jeito nenhum o open space, né? Que se fala, né? Só se você tem a fé em Jesus e limpar, né? Se você é certinha, certinha, certinha e todo dia você limpa a sua cozinha depois do almoço, não acontece nunca. Eu vou dizer a verdade a vocês, de quando a gente está morando aqui, a cozinha raramente eu deixo ela suja. Raramente deixo ela suja. Mas acontece que a gente tem que sair rápido depois do almoço, ou que não dá tempo mesmo, ou da noite para outro dia, acontece que eu estou naquele cansaço mesmo, estou assim mesmo, sem energia, e deixo para outro dia. São pouquíssimas vezes, mas acontece. Aí o que acontece, a cozinha fica suja, eu simplesmente fecho a porta e tá de boa, porque lá tá sempre organizadinho, a gente quase não vai lá, a gente tô sempre aqui na cozinha, a gente come aqui na cozinha. Eu sento sempre nessas cadeiras aqui, eu quase nunca vou lá no sofá, porque quando eu vou no sofá, alguém, né, pontualmente, no momento que eu boto a minha bunda no sofá, gente, ele chega com os brinquedinhos dele. Dia, gente. Bom dia, meus amores. Hoje é sexta-feira. Não apareci mais esses dias, mas sinceramente não tava muito na cabeça não. E fui tomar um café ali, tô aqui rodando com o Theo até dar os 20 minutos que ele tem que fazer esse exame. Espero que esteja tudo bem.
E é isso, gente, né? Ele tá com essa dor que não passa. Aí o médico mandou ele fazer esse exame aqui, né? Pra ver a certeza se é uma hérnia. E uma hérnia de disco, acho que se fala. Espero de não, né? Ou seja, marido sofre de coluna da vida, mas dessa vez pegou feio esse nervo chático aqui. E sem falar que sempre perto das nossas viagens, gente. Você não pode imaginar quantas vezes a gente já passou férias com meu marido com problema de coluna. Tem uma vez em Sardenha que pegou uma dor fortíssima nele. Ele teve que tomar injeção, suava frio, gente. Teve que tomar uma injeção, ainda bem que tinha um pronto-socorro ali. Tomou a injeção e ficou sem tomar sol por 2 dias. A gente ficava parecendo esses doidos embaixo do guarda-sol o tempo todo. E uma vez também a gente foi pro Brasil com ele com o colar aquele ali por causa da cervical. E, ou seja, meu marido é um band-aid, como é que se fala? Um xeroto, um band-aid, né? Uma pessoa que tá sempre com alguma coisa. E agora eu tô aqui esperando, esperamos que vá tudo bem. E depois daqui a gente vai procurar lugar para almoçar. Olha, Theo, parece um louco. Tô aqui nesse lugar, esse quarteirão, esse pedaço aqui é até bonitinho, ó. Tem um... Não entendi o que é. Mais ou menos aqui, eu tava, parece perto de uma igreja. Aqui tem... O que é aquilo? Alguma coisa de... Que faz parte da igreja. Não sei o que é, gente. Mas aqui tem uma quadra de... De futebol de salão, parece. A pessoa sabe tudo, né? Esse é um pedaço bonito, porque o lado de lá, meu Deus, onde a gente tava agora... Fui caminhando com ele, um pedacinho ali que tinha uma estação de trem. Uma coisa cheia de cocô. De gente, hein? Não parecia de cachorro. Terrível. Aí virei esse beco aqui, já que é tudo bonitinho. Tô aqui acompanhando ele, esperando. Olha, gente, aqui é cheio daquela planta que eu plantei lá em casa. A gente plantou do lado de fora. Se chama oleandro branca, a gente plantou. É cheio, ó. Você vê muito nos lados externos, assim, por aqui. Theo, mamma mia. O cachorro que não sabe andar. Ainda tô aqui esperando, ó. Em todo beco eu entro. Voltando somente agora nesse vlog. Esqueci de voltar, gente. Sinceramente, depois que a gente saiu dali, que eu vinha saber que nem ele podia pegar o resultado logo. Pensava que era uma coisa que dava no momento. Em vez, vai sair segunda-feira e depois ele vai ter que mandar para um amigo médico. Não sei como é que vai funcionar, não sei, gente. Só sei que sai segunda-feira o resultado. Mas é isso, né? Vamos esperar. Ele depois tomou o remédio e ficou um pouco melhor, né? O remédio anti-inflamatório. Aí a gente fez um pulo, a gente foi almoçar, né? Como vocês viram aí, eu coloquei lá a imagem do restaurante. Depois a gente fez um pulo no centro comercial, eu fui na Zara, não filmei nada, porque sinceramente, gente, eu tava correndo, a gente foi ali dar um pulo rápido pra aproveitar, porque tava ali perto. Peguei umas coisinhas, depois eu passo aí a vocês. Aliás, eu tenho que fazer ver também o blazer branco que eu peguei. Vocês viram aquele que eu provei no provador lá, que tava, né, na Zara, na loja, só tinha pequeno. Quando eu cheguei em casa, eu fui olhar online, eles tinham online, então eu comprei o branco também e comprei uma calça, que é a calça de Zara, aquela tipo alfaiataria que eles vendem, que são maravilhosas, gente, veste muito bem, eu nem penso muito, porque já sei que a Amy me cai perfeita. Aliás, eu acho que daqui a pouco ela fica até um pouco folgada, né? Eu sempre com a fé nos além, né, que eu vou emagrecer mais do que isso, mas eu acho que eu não vou emagrecer mais do que isso, não, porque... A gente não consegue comer menos do que isso, gente. É impossível. Comer menos do que isso pra mim significa passar fome. E vocês sabem que eu gosto de vez em quando no restaurante. Hoje mesmo a gente vai fazer umas linguiçinhas aqui. Eu como saudável, mas de vez em quando eu gosto também de sair, né? Então, de sair da linha. Então, eu acho que mais do que isso aqui eu não vou conseguir emagrecer. Mas tá de boa, né? Tá bom assim e é isso. A gente vai aceitando o metabolismo. Depois dos 40 ele fica mesmo devagar. E já pra mim isso aqui é muito, porque, né, eu não é que faço essa dieta drástica, eu dieta, alimentação saudável, né, e com isso eu consigo me manter bem.
E agora, aliás, vocês, muitas de vocês falam que eu tô magra, mas eu sou uma falsa magra, gente. Parece que eu sou magra, mas eu não sou magra. Em alguns pontos eu sou bem larga nos braços, como eu falei, né? E fica sempre saindo essas gorduras aqui, ó, do lado, não sei qual é o motivo. Mas é isso, eu tenho os braços gordinhos e os quadris que têm tendência a engordar. E é isso, gente, me perdoem essa cara, eu tô aqui acabada e também a luz, né, que me faz aqui olheira, mas eu dormi pouquíssimo, tô dormindo muito, muito mal, porque eu tô dormindo super tarde, como sempre. E não sei como eu tô nesse período aqui, que tô dormindo muito pouco, talvez também porque me chegou a minha menstruação. E é isso, meus amores, agora eu vou aqui fazer vocês as compras que meu marido trouxe agora. Aliás, ele trouxe até umas coisinhas bonitinhas que ele tá tendo ali no mercado, né, que as pessoas juntam pontos e depois ganham essas coisas aqui. As compras de hoje são bem pouquíssimas coisas mesmo, porque o jantar tá ali na airfryer, vai ser linguiça, que eu tô assando ali na airfryer, vou depois eu fazer para acompanhar uma farofa e uma salada, nada demais. Aí o que temos aqui? Vinho, né, que a gente não vive sem. Maçãs, que agora todo dia de noite tô com, né, é sempre assim, eu como uma coisa por um período, enjoo, aí vou passando para outra. Agora é o período da maçã. Né? Antes de dormir eu quero comer uma maçã. E os negocinhos de Theo, os lencinhos dele para limpar as patinhas dele. Ah, uma maçã antes de dormir, mas antes ainda da maçã, eu tô viciada em comer um iogurte de kefir. Eu falei branco, meu marido, ele trouxe de morango. Porque esse de morango aqui tem xarope de morango, aí no fim não é muito magro não, né? Mas tudo bem, é uma delícia aqui, gente. Mas eu prefiro comer o branco, que é mais assim leve. Aí eu ele trouxe isso aqui de morango, as maçãs já fiz ver. E essas são as coisas que ele tá tendo no mercado dele. Ó. As pessoas juntam pontos com a compra, né? Aí depois, quando chega a juntar uma certa quantidade, você vai ganhar um presente. Olha que maravilha, gente. Vai pro forno isso aqui também, ó. Eu comprei do IKEA, a da IKEA pesa, acho que todas três essas aqui juntam. Pesa uma da IKEA. Essa aqui é bem mais fina e o modelo é bem mais bonito. Amei, amei, amei. Ele trouxe essa assim. Aí depois tem essa assim, olha, meia quadrada. Olha que linda que é essa aqui. Uma mais linda da outra. E essa aqui eu acho que é redonda. Ah, isso aqui eu tava quase pra comprar na IKEA. Uma dessa aqui redonda. Ainda bem que eu não comprei. Ainda bem que eu não comprei. Porque aquela da IKEA é pesadíssima. Dá até medo assim de você pegar. Escorregar, cair, quebrar até o chão da casa. E aí pegou essas três aqui. Amei, gente. Amei. Tava realmente precisando. Cortei uns pimentões. Uns pimentões não. Um pimentão. O marido trouxe. Tava lá no mercado. Tava meio. Pra jogar fora um pedacinho amassado, aí eu cortei aquele pedacinho e piquei. Agora eu vou colocar no congelador. Quando serve para poder fazer algum molho, uma massa, alguma coisa, eu sei que pelo menos tem pimentão cortadinho. Cozinha limpinha, gente. Limpei tudo. E agora eu vou lá editar o vídeo. Gente, aqui está a sacolinha com as coisas que comprei ontem na Zara. E o blazer que eu comprei, esse branco aqui, deixa eu pegar logo a calça que tá aqui embaixo. Essas calças da Zara vestem, gente, de uma maneira incrível. Vestem muito bem. Vou colocar aqui na cama. Vou colocar aqui na cama porque não dá pra ver muito não lá, né? Não tem onde pendurar. Olha só. Essa calça é simplesmente maravilhosa. Só que, não sei, né? Tô aqui pensando que eu acho que eu deveria ter pego ela S. Mas essa ela ia ficar muito colada. É calça branca, muito colada. Eu acho que fica muito deselegante. Fica assim, meio. Te engorda mais do que emagrece. Então, esse tipo de calça aqui, que é um estilo, um corte de alfaiataria, eu acho que elas ficam melhor. Quando ela não fica coladíssima no corpo. E o meu tamanho é M, né? Vamos ficar aí inventando história que depois o negócio eu engordo só um pouquinho e fica apertada.
E ela é assim, gente, ó, na canela aqui, no, como se fala? Nessa parte aqui ela fica não muito longa, ela fica certinho no seu, fica um pouquinho acima do seu pé, o estilo que eu amo, eu prefiro aquele tamanho ali, que não fique muito lá embaixo, nem menos muito curta. E nessa parte aqui da cintura ela tem esse detalhezinho aqui que eu acho lindo, e deixa mais harmonioso a parte de trás. Não lembro o preço, não lembro o preço, mas tá super barato, gente. Não foi nem 30 euros, eu acho. Foi 29. É, foi 30. 29 alguma coisa. Em vez do blazer. Tem um material levemente diferente. O tecido é mais. Dá pra perceber o tecido como é? É assim. Não sei explicar a vocês, mas é um tecido bem gostoso no corpo. E eu gostei da grossura, ó, tem um passando com a rádio altíssima. Não acontece quase nunca na Itália, mas tem gente que de vez em quando aumenta aí o som. E esse tecido, eu amei, amei a grossura do tecido, porque você pode usar bastante até, né, começar a fazer aquele frio mesmo, que você não aguenta mais usar somente isso aqui. Aqueles levinhos aí eu gosto mais de usar lá pra primavera, quando você sente que o calorzinho tá chegando mesmo, entende? Mas como quando tá para chegar o frio, eu prefiro usar esses assim, com esse tecido um pouquinho mais grossinho. O preço é esse aqui, ó, R$ 59,95, tamanho M. Eu provei o S lá, ficou super apertado aqui nos braços, nas costas também. Então, o M é o meu tamanho, não tem para onde correr. De vez em quando acontece que a S me cai bem, ou eu pego a L porque eu quero uma coisa mais confortável. Pra colocar embaixo mais, assim, coisas mais pesadas, né? Mas esse aqui, esse tipo de blazer aqui, eu prefiro usar ele com uma coisa mais levinha embaixo, por ele ser desse tecido mais grossinho. E fica mais, eu acho, harmonioso quando você não coloca uma coisa muito pesada dentro. E é isso, gente. Maravilhoso. Bolsos aqui, que você pode sempre descosturar, mas eu não vou descosturar, deixar ele assim mesmo. Esses botões simplesmente maravilhosos. Agora vamos lá para as coisas que eu comprei ontem. Ontem, gente, eu peguei duas calças desse estilo aqui. São tipo legging. Um pouco mais grossinha da legging. E um pouco não, né? Mais grossa da legging. Um pouco mais elegante, né? Porque a legging fica muito esportiva. Essa aqui é bem. Um estilo bem elegantezinho. Eu amei essa calça no corpo, gente. Ela fica muito, muito linda. Ela veste super bem. Ela tem um corte maravilhoso. Não sei, ela acho que emagreceu mais. Acho que é por ter essa linha aqui, olha. Essa linha aqui na perna. E por ela ser alta, eu acho que ela emagrece mais. E simplesmente veste perfeita. Não fica mostrando a sua, assim, sinais do seu corpo. Como posso, não sinais, como posso dizer? Se você tem um pouco de celulite, uma coisinha assim, um defeitinho aqui ali, ela não marca. Amei, gente. Tem essa base aqui. Com esse elástico que segura bem a barriga e a cintura. Tem esses botões aqui. Gente, é uma calça maravilhosa, super definida, super bonita. Dá para você fazer vários looks com ela, do esportivo ao elegantezinho. Fica muito linda, gente, muito linda mesmo. Essa cor, vocês sabem, né? Eu adoro. Ela vai realmente com muita coisa. Eu paguei R$ 22,95 nela, tamanho M. Peguei o outro modelo preta. Eu ia quase pegar preto igual, mas eu depois pensei, deixa eu pegar diferente, né? Porque já tem aqueles seis botões ali que são bem chamativos. Aí eu não quis pegar outra preta para não ficar do mesmo jeito, né? Aí então tinha preta nesse estilo aqui. Que parece uma calça normal, com aquele botão ali assim, né? Dá mesmo a entender que é uma calça. E eu fiquei simplesmente apaixonada por ela no corpo, gente. Ela é muito linda, mais ou menos do estilo aquela, só que ela fica um pouquinho mais curta do que aquela marronzinha. Essa aqui é um pouco mais curtinha, mas um pouco mais curta. E aqui na cintura tem esse outro tipo de costura. Aqui é só mesmo a forma do zíper, mas não tem nada aqui. Atrás ela é assim,
Veste super, gente. Veste super. Se vocês passarem na Zara e ver esse tipo de calça aqui, provem. Realmente elas vestem super bem. O preço é o mesmo, R$ 22,95. Tamanho também M. Peguei esse topzinho. Peguei esse topzinho aqui, faixa, nada demais. Para você usar embaixo de blazer com calças super altas, né? Aqui, super simples, nada demais. Estilo faixa. Peguei o tamanho S, porque esse tecido aqui, ele depois que você veste, ele alarga. Então, peguei o S, que segura melhor. R$ 5,95, super baratinho. Peguei uma t-shirt. Peguei essa camiseta branca. Super básica. Mas o que eu amei nela foi esse detalhe aqui, com essas pedrinhas aqui, esses brilhinhos. Eu achei que ficou muito charmosa, deu um toque a mais na camiseta branca básica. E com jeans aqui, ó, uma calça preta, uma jaquetinha por cima, um blazer preto, um blazer também branco ou marrom. Eu acho que fica beleza. Amei essa camiseta basiquete assim, com esse negócio aqui. Paguei R$ 19,95. Peguei o tamanho M. Depois, por último, agora eu tô a louca dos coletes. Gente, o colete é uma terceira peça que nesse período aqui você veste muito. Muito, muito mesmo. Aí eu vi esse aqui e não consegui me segurar, gente. É a coisa mais linda do mundo. Esse tecido que ele é simplesmente maravilhoso. Ele é super macio e é tipo, não entendo, não sei explicar, não sei explicar a vocês que tecido é esse. Parece um couro, um tecido meio assim que imita o couro. Não sei dizer a vocês que tecido seja, mas ele veste maravilhosamente bem. Tem esses bolsos aqui, botões assim, botões pretos com umas marquinhas aqui no, em tom de marrom. Cintinho pra você, né? Se quiser fechar, deixa ele mais acinturado. E eu peguei o tamanho S porque eu achei que o M ficou muito, muito grande. E eu, esse tipo de coisa, eu gosto que fica um pouquinho mais sequinho no corpo. Peguei o tamanho S e ele custou R$ 39,95. Hello, meu povo! Olá, meus amores! Hoje é uma segundona, começo de semana. Eu só vim aparecer agora por aqui porque simplesmente hoje saiu o resultado do exame do meu marido e eu estava assim super ansiosa por esse exame e eu não consegui sequer mais vlogar, fazer mais nada, porque realmente, gente, uma não sei como é que se fala em português, né? Não sei como é que se fala em português, mas uma ressonância magnética, eu acho que mais ou menos deve ser, se fala do mesmo jeito. É aquele tipo de exame que se vê, né? Se tem coisas gravíssimas acontecendo e simplesmente eu entrei em ânsia. Então, não consegui mais vlogar, gente. Mas graças a Deus saiu o resultado. Não tem nada, nada, nada de gravíssimo. Tô sempre com um chicletão aqui, né? Se joga fora. E o que aconteceu é que ele tem algumas predisposições para hérnia, né? Então, talvez seja isso aqui. Mas agora, né? O importante é que ele não tem nada de gravíssimo e vai procurar a resolver isso aqui. Amanhã ele já fez hoje também fisioterapia com ótimo, gente, ótimos fisioterapistas que tem aqui nessa cidade onde a gente mora. Gente, olha o meu marido, coisa, os italianos por coisa ficam loucos, ó. Liquirícia, que é uma Olha, raiz gostou, terrível. gostosíssima. Diz ele que é uma delícia aqui. Eu gosto da liquirícia, esse negócio aqui, quando ela é recheio de um caramelo que aqui na Itália tem, que eu acho gostoso, aquele sim, mas assim pura, ó. Bom, Deus me não, livre. aromatizar. Aromatizada, mas é pura. Com que aromatizada? Com limão? Com 1 quilo de açúcar. Eles adoram isso aqui na Itália, liquirícia. Olha só aqui a pizza branca que eu falei a vocês. Praticamente a merenda do italiano é pizza. Essas pizzas a pedaço que vende, essas pizzerias a pedaço, que chama pizzeria a talho. Uma delícia, gente. Olha aí, ó. Massa assada com óleo extra virgem, um pouquinho de sal e
alecrim. E tem alguns que são uma delícia. Essa aqui realmente uma delícia. Muito boa mesmo. O que é que era a sua merenda? O marido tá falando que a merenda dele, na época dele, era... Uma fatia de pão. Uma fatia de pão? Com tomate vermelho, tudo. Com tomate vermelho cortadinho. Ó. Ah, um tomate espremido. Espremido em cima. Em cima. Sal e óleo. Sal e óleo. A merenda deles, que é a coisa mais deliciosa do mundo. Pão com tomate amassado em cima, sal e óleo extra virgem. Então, gente, a gente passou na loja do chinês e na Coisapô, né? Aí na loja do chinês, meu marido pegou umas cuecas pra ele, meia. E a mais eu peguei essa balança aqui da cozinha, que eu tava precisando. É, principalmente quando o Antônio vem aqui, que ele fica, né, com essa coisa de pesar tudo. Aí eu peguei essa aqui, ó, essa eletrônica, R$14,90. Veio, você pode pesar líquido também. Depois eu vou ver como funciona, mas parece bem prática. Isso aqui é as coisas do meu marido, as cuecas e as meias. Aí aqui na Coisapone eu peguei esse produto aqui que vocês já viram mil vezes, né? Que eu já peguei ali muitas vezes, as bolinhas perfumadas. Que acho que, não lembro o que foi que falou, que é caríssimo no Brasil isso, né? Aqui não, gente. Deixa eu ver aqui se eu acho a nota fiscal e falo a vocês quanto custa. Leno Perle, esse aqui, tá vendo? Cadê? Tá meio apagado aqui, mas eu acho que é R$4,95. Sim, acho que é esse mesmo preço, R$4,95. Pra Itália não é que é muito barato não, hein, gente, isso aqui. Mas dura muito isso aqui, dura muito mesmo. Esse shampoo aqui pra queda de cabelo, ele também não é nada barato, mas eu tô gostando muito, tá resolvendo muito o problema que eu tô de queda de cabelo. Ah, isso aqui era, a gente foi passar na farmácia pegar esse ferro aqui, que só tem dois, tá me acabando. Mas a gente tem, meu marido vai ter que comprar amanhã pra mim, porque essa farmácia é enorme, não tinha ferro. A coisa mais, né, básica de que uma pessoa pode pegar na farmácia, eles não tinham. E eu tenho que tomar isso aqui 10 dias seguidos, quando eu tô menstruada, porque a menstruação é muito forte. E o ferro me abaixa sempre. Aí eu tenho que pegar 10 dias seguidos aquilo ali. Esse produto aqui, que eu vi no Instagram uma menina usando, e eu fiquei muito interessada, porque desinfeta tecidos e também móveis de casa. Mas ela tava usando nos travesseiros da cama. E eu fiquei muito interessada, né? Acho que o travesseiro fica muito assim, como se fala? As palavras estão me fugindo em português, não lembro mais de nada. Mas o travesseiro fica sempre infestado de bactéria, né? E a gente dorme com o tel na cama, mesmo que eu troco sempre o lençol. Aí eu acho isso aqui muito útil. Spray desinfetante. Eu nem sabia que isso existia, gente. Nem sabia. Se você não vê as pessoas usando e, né, pra ter uma ideia, a gente fica sem saber de muita coisa. Aí eu peguei, ó. E não vejo a hora de usar isso aqui. Dispôs isso aqui, ó, o papelzinho ali das ofertas. Esse outro produto aqui que eu vi sempre uma menina usando, que tira aquelas manchas pretas da pia, né, do banheiro. Aqui tem sempre esse, dentro do ralo, fica sempre umas manchas pretas de mofo, não sei o que é. Difícil de sair, principalmente na pia do meu marido. Fica sempre aquela mancha preta ali e não sai de jeito nenhum com o produto anticalcário. Aí eu vi essa menina usando e ficou brilhantíssimo e saiu tudo. Fomos lá e pegamos esse aqui também, né? Ultra mofo. Remove as manchas de mofo. Então vamos ver, né, como funciona aqui comigo. Ah, e depois meu sabão de sempre pro rosto.
Gente, olha só, pegamos essas carnes aqui de porco e eu coloquei sal, um pouco de pimenta do reino, finocchiella, que é essa espécie aqui, que é uma delícia, carne de porco principalmente, e coloquei um pouquinho de óleo mesmo, porque olha quanto ela já é gordurosa.